Angry Birds é a animação da Sony Pictures que chegou ao cinema recentemente e eu atrasei para gravar esse vídeo. Ai que maravilha! Mas o filme em si é muito bom e vou deixar aqui para você a minha opinião sobre esse vídeo. Então, Alice, inicie o sistema. Que voz é essa, senhor? Me empolguei. Ok, iniciando o sistema. Após o sucesso de Angry Bird, a Sony trouxe Angry Bird 2. O Angry Bird 1 era uma disputa de ilhas entre os porcos verdes, que são fofinhos e engraçados, contra os birds, ou seja, contra os pássaros. E nele ele conta um pouco mais sobre a história de Red. E ele faz algumas amizades ali, que é o pássaro amarelo e o Bomba. Bomba! Ou Bombe, acho que é Bombe, né? Bomb! Que é uma mistura de Bob com Bomb. Certo, senhor. Uma coisa assim. Já no Angry Bird 2, o Red é mais aceito já pelo público, pelos pássaros. Red é considerado já um herói e ele tem seu público, adora, o admira e também tem os seus amigos. Aí que acontece algo inevitável ou irrecusável ou inevitável não, inesperado. Aí acontece algo inesperado, quando a Ilha dos Porcos pedem trégua. Mas por que realmente eles estão pedindo trégua? Eu tô ótimo hoje, hein, Alice? Sim, o senhor está ótimo hoje. A Ilha dos Porcos Verdes pede essa trégua a uma nova ilha que está chegando, que é o novo inimigo deles, ou melhor dizendo, inimiga. Antes deles enfrentarem esse novo inimigo, o Red começa a ficar meio chateado, meio depressivo, porque quando os porcos pedem, os pig, vamos falar pig que é mais bonito, né? Quando os pigs pedem a trégua, acontece que o Red começa a ficar um pouco chateado, aí tem um pouco de conflito interior com o personagem. Depois dele se embebedar tomando suquinho tangue e comendo pipoca, um dos porcos líderes visita ele e explica o que está acontecendo. Eles partem para essa nova aventura. Não vou poder dar mais spoiler porque eu acho que eu já falei demais, mas o filme é muito engraçado, ele é muito legal, dá pra você levar a criançada e assistir tranquilamente que vocês vão rir demais. Vocês podem assistir dublado que é tranquilo também, eu gosto de assistir animação dublado, ainda prefiro o legendado, mas na falta de opção às vezes eu assisto dublado também, porque as piadas português, né, do Brasil são totalmente diferentes quando é dita em inglês. O filme sim é muito legal, é muito divertido, vale a pena, tem várias cenas que você vai rir. Mesmo você não sendo do signo de pássaro. Existe signo de pássaro? Não, acho que não tem nenhum signo com pássaros. Então esse é um filme pra criançada, um filme pra você assistir em família. Esse filme tem direito ao Oscar, esse filme vai estar concorrendo com Frozen 2, que vai ser lançado entre dezembro e janeiro. Eu acho que no Brasil vai ser janeiro. Também vai concorrer com Toy Story. Não sei se realmente ele vai levar o Oscar, mas ele é muito bom. Então fica aí, pessoal, a minha dica pra vocês de uma animação pra assistir com a criançada e com a família. Em breve vou trazer novos vídeos pra vocês e uma delas vai ser sobre uma série da Amazon Prime. Aproveitar que a Amazon Prime chegou no Brasil, vou trazer para vocês novidades sobre uma das suas séries originais. Se preparem. E também vamos falar dos próximos filmes que estão vindo aí. Então, fique de olho que nós vamos falar bastante coisa nesse mês de outubro, que pra mim tá sendo o meu favorito. Se ligue nos próximos vídeos e a gente se vê!